no amarelo, não entra, filho. Tem um outro X aqui do lado. Olha lá. Olha lá, tem um outro X aqui do lado. Choque ainda. Olha a cabeça. No verde. Olha no verde. É um pote. Ai, é um pote. Olha lá, quase a mãe cai tudo. Quase que eu caio. Vamos. Ai, está. É uma criança grande. Depois tá morta. Tchau pro Brasil. Tchau pro Brasil. Tchau. Tchau, vovó. Tchau, vovó.